Vamos ouvir agora um outro choro que lembra muito uma novela de televisão, de Anacleto Medeiros e Catulo da Paixão Cearense, Pecado Capital, O Boêmio. Eu sou repórter, viu? É o único cara que faz a minha boca, a minha língua ficar coçando e não poder falar nada. Espinha de bacalhau. Thank you.
mais uma vez uma valsa. Ercílio Borges, Subindo ao Céu.